Muito bem, meus amigos e desconhecidos, está na hora de mais uma jogatina. A boa e nova jogatina para quem não tem os consoles e quer testar os games mundanos para ver se eles são legais ou não. E o game do instante é o... Espera aí. Eu fiz uma besteira aqui. O game do instante é o Alien Attack Team 2. O game, o qual nós não sabemos o que se trata, nós vamos descobrir exatamente nesse instante. Solta o play aí, só quero saber de jogar o play. Olha que louco. Olha que interessante o visual. Parece que vai ser bem caprichado, né? Vamos ver o que vai rolar nesse game. E é o seguinte, hein? Se vocês gostarem, deem likes, porque depois de 5 likes o link estará disponível para você jogar também. Sem instruções, vamos dar o play aqui. Olha que louco, não sei o que eu tenho que fazer, vou jogar o normal. Bora. Basic training, não, quero play. O que a gente tem que fazer aqui? Opa, setas direcionais, pulo. Olha que louco, hein? W mais W. Que legal, cara. Olha aí, que legal. Muito bem sacado, cara, dinâmico. Como é que pula lá? Isso, que louco. Aqui ele tá me dando instruções de como jogar, né? Agora que vem pra ação mesmo. Matar esses bandidos. Olha aqui, ó. O cara agacha, meu. Yeah, come on, monster. Barra de espaço. O que eu faço com a barra de espaço? O que eu posso fazer aqui? Ah, que louco! Eu vesti o robô. Olha aí. Que massa. Yeah! Quem vai me vencer agora? Ele é um jogo para você jogar em duas pessoas, cara. Você joga... Olha só. Isso aqui é uma novidade. É o seguinte, você pode jogar com dois jogadores. Eu tô no robô. E o meu parceiro está lá embaixo. Que legal esse game, cara. Bem sacado pra caramba. Olha aqui. Morremos. Respawn. Vamos na mão mesmo. Aqui é Marine, cara. A gente vai na mão. Não precisa de robô, não. Multi kill. Uau. É o seguinte, hein. Vocês estão entendendo o que acontece aqui, né? São dois jogadores. Ou seja, você pode jogar com duas pessoas ao mesmo tempo. Olha que visual legal do game, cara. Se você não tem Destiny, meu amigo, você tem que se virar com Alien Attack Team 2. Bora. Esse vai passar. Olha que visual bonito. Esse vai passar dos 4 minutos com certeza e com todo louvor. Vamos lá que ele vai dar quase 4 minutos já, hein? E agora, o que acontece? Eu e meu parceiro. Meu parceiro tá ali de branco. Eu sou o cara de preto. Se eu quiser pegar um robô, eu encosto aqui. Espaço. Entrei no robô. Esse cara aqui é meu inimigo? Eject. Caramba, hein, cara? Olha que louco. Ele é tão dinâmico que não dá pra explicar e jogar ao mesmo tempo. Esse cara aqui é meu inimigo, ó. Ixi, muito difícil, cara. O que aconteceu? Respawn? Tive um respawn aqui. Aê, meu amigo. Vencemos o cara robôzão maligno. Nossa, o que aconteceu aqui, cara? Tô falando, passou dos 4 minutos, cara. Vamos continuar aqui. Muito louco. Cadê? Back. Dá pra você comprar, pegar armas diferentes, olha aqui. Que jogo dinâmico. Tô dando bobeira aqui, posso jogar o jogador, apertar e segurar. Isso aqui é muito dinâmico, cara. Eu não descobri aonde, mas acho que tem como você mudar a arma. Porque ele tá pegando as armas. Ixi, mais um robô. Muito louco. Olha só que sangueira.
muito louco esse game, cara. Esse foi o Alien Attack Team. Tá aprovadíssimo. E é claro, é a opção para quem não tem PS4. Se você gostou, dê likes, porque depois de 5 likes, o link está lá disponível para você jogar também. Valeu, um abraço para quem não conhece e vamos continuar matando esses rivais. Yeah! Falou, tchau!